Bom dia, Zaneca. Tava aberto? E aí? Tudo bom? Tudo bem, vamos entrar. Joia. Cheguei muito cedo, não? Não, já tô desde 6 horas, tô acordado. Ah, tô acordado cedo? É, eu acordo cedo, cara. Ah, que bom. Eu também gosto de acordar cedo. É, eu acordo cedo, vou fazer as coisas aí. Eu tô vendo que o senhor já tá com a timupeva na mão? É, vou fazer um samburazinho aqui mais depois. Ah, que legal. É, vamos lá pro Zoom, doutor? Vamos lá. Ai, ai. Eu vi que você tem umas plantas medicinais aqui na frente, tem tudo, né? Isso aqui é medicina, viu? É, tem muita planta aí. É, esse. Bom, aqui só tem a trançagem. A trançagem, né? É, a trançagem é medicina. Depois a gente conversa dela. Tá bom. Aqui, como é que você chama essa aqui? Isso aqui a gente chama. Tem algum que chama de cidrão, outro de cidreira. Cidreira. É. Legal. Ele é cheiroso. Isso aqui é bom para pressão. Uhum. A pessoa não pode tomar muito forte ele, que ele abaixa demais a pressão. Não pode tomar demais, né? Não, temos um capim cheiroso ali, que é o cidrão também, lá atrás. Certo. É. Depois a gente vem mostrar aqui, isso, então. Tá. O senhor já meio já pensou na cabeça o que, é que nós vamos conversar, não? Depende, né? Depende. É, depende. Vamos lá para trás? Vamos para lá. Eu já tomei café, viu? É, eu tomo café mais tarde, sabe? Faço café de manhã cedo. Uh-huh. Aí eu vou tomar café 9 horas, 10 horas, até 11 horas. É, tem gente que não gosta de comer nada de manhã, eu de manhã, né? Cedo, às vezes eu saio daqui, vou para lá para o mato. Saiu cedo. Você vai quê? Pegar cipó, pegar planta? É, pegar madeira. Madeira. Lá, né, que eu tenho um sítio lá na Praia Vermelha, aí eu vou lá. Aí eu chego, saio daqui, às vezes eu não tomo nem café, vou... Aí é onde eu tô, às vezes eu tô, passo mal, sabe, porque... Você fica muito tempo sem comer? Eu passo o dia inteiro sem comer, trabalhando. Aham. Uhum. É. E hoje como é que o senhor tá sentindo? Hoje tá bem? É, bem, não tô, tô com um pouco de dor de cabeça, mas dá pra passar. Ô, Soneco, vamos falar então quem que o senhor é, né? Uhum, tá. Vamos terminar isso aqui, vamos lá pra dentro. Ah, mas tá bom, a gente pode ficar aqui, é gostoso aqui. É, será? Mas lá dentro também é gostoso. É, tá bom, o senhor que manda. Vamos falar mais tranquilo, né? Então vamos contar pro povo, nós estamos no bairro do Taquaral, né? Aqui em Ubatuba. Isso. E eu estou aqui a convite da Péola pra contar a vida do seu... É Neco? É, Manuel. Manuel. Como é que é o seu nome inteiro? Manuel Moisés. Manuel Moisés. Isso. Nascido onde, seu Eu Neco? Eu nasci em Ubatuba mesmo. Eu nasci no Prumirim. Mas... Mas nasceu no sertão ou nasceu na praia? Eu como nasci foi? Na praia. Depois eu fui morar no sertão. A data que o senhor nasceu? Nasci em 42 do 3. É, no mês 3? No mês 3. Aham. Uhum. Sabe o dia que o senhor nasceu? É, 13 de março. 13 de março. É. O senhor tem quantos anos então? Dá? Eu tô com 77 anos. 77 anos. Mas o senhor parece mais novo. É, eu tenho uma idade roubada de um ano e pouco, né? Porque meu pai. Ah, mas não é essa a diferença que eu tô falando. É, eu sei. Mas aí a gente antigamente, meu pai foi registrar, às vezes tinha medo da multa, né? Às vezes registrava depois do dia que nasceu. Seu irmão também aconteceu isso. É, aconteceu. Então cada um dos nossos irmãos tem uma diferença, né? Que antigamente o fórum, o cartório de registro, era bem no centro da cidade. Não era cidade, era um mato, né? Mas o cartório era ali. Aí o cara andava pra rua, meio bêbado. Aí chegava, ele tirava, como é o nome fulano? Aí escrevia na mão, escrevia numa caixa de fósforo, lá levava, chegava lá, largava, esquecia, né? Esquecia. Não era registrado. Essa é boa, viu? É. Tinha uma história também que às vezes o pai, a mãe, quando ia registrar, já levava o nome de 2, 3 filhos, porque era longe, era né? Era longe, é. E aí já fazia tudo de uma vez. Tudo uma vez. Seu Neco, como é que era o lugar que o senhor cresceu, assim, que o pai e a mãe moravam? Nós moramos no Prumirim, nascemos no Prumirim, na praia, como já disse, né? E depois nós fomos pro sertão. Uhum. Nós não tivemos escola porque foi difícil, muito difícil. Uhum. Mas a nossa família são uma família que são muito inteligentes, né? Uhum. Não tivemos aula, não tivemos escola. Nós aprendemos sozinho, algum pouquinho. A gente não, que nem eu, não sei escrever, não sei... Leio alguma coisa. Leio alguma escrever, coisa. Não sei, não uhum. sei ler. Escrever. Assino o nome e tudo. Assino. Então, mas a vida para nós foi difícil, né? Que a gente... Naquele tempo não tinha estrada, era tudo muito mais difícil do que hoje. É fácil. Hoje é fácil. Hoje é fácil. Mas também não trouxe muita coisa não, porque trouxe muita coisa de ruim para nós, né? É, né? Trouxe muita coisa de ruim. Mas vamos voltar lá para trás, então. O senhor falou que nasceu na praia, mas seu pai era pescador? Não, meu pai não pescava, né? Meu pai pescava antes.
Ele trabalhava, pescava sim pro gasto da casa, não era pescador. Não era pescador? Não era pescador. Não fazia canoa dele? Tinha... Ele fazia canoa, mas fazia. Só que ele não se interessava muito, né? O negócio dele era trabalhar mais na roça. Mas era roça. Né? Na roça, é. Pra ter o sustento de que... Antigamente não tinha emprego, não tinha... Né? Era dificultoso, a gente tinha que trabalhar na roça. Para dali tirar o sustento para comer e vender alguma coisa que para comprar as outras coisas, a roupa, né, que precisava. Era muito sacrificado antigamente. Hoje está muito, muito fácil as coisas, né? Mas também não tá aquelas coisas. Tem os dois lados, né? É. Facilitou para um lado, mas o outro já apertou. Apertou. Ô, seu Mané, o senhor lembra o que o pai e a mãe plantavam? O que, que era? A gente plantava mandioca, plantava rama, café, né? Plantava essas coisas. Para comer, só para comer, muito para vender um pouquinho, né? O que sobrava, vendia. O que sobrava, vendia. O que sobrava, vendia. Nós fomos morar num sítio, que hoje é quem toma conta lá, meus irmãos. Seus irmãos estão lá? É, aquele companheiro José trabalha lá, ele, a família dele trabalha. Só que, para mim, ficou distância e eu não estou muito afim disso aí. Mas hoje eu estou afim mais de sossego. Mais de sossego, por isso eu venho morar assim, mais para dentro, mais perto não, da cidade. Não, quando eu casei em 67. Uhum. Aí eu casei aqui, morava aqui na Praia Vermelha, casei aí, voltei para o Mirim, morei um ano lá, voltei para cá, aí não saí mais. Aí fiquei por aí. Aí ficou aqui. Aí fiquei aqui. Ô Soneco, o senhor falou que morava na praia e depois entrou para dentro, né? É, lá pro sertão. O lugar que vocês plantavam café era na praia? Ou no sertão. No sertão. Na praia não dá café, né? No sertão. Dá, até que dá. Se plantar, dá. Pouco, mas dá. Mas dá pouco, né? Beirada da praia, né? Que a gente não morava na beirada da praia. A gente morava mais ou menos um quilômetro e meio longe da praia. Sim, aí depois a gente foi morar no sertão, aí já ficava muito mais longe, muito quase mais 7 longe. Quilômetros. De lá para vir até a praia. O pai de certo escolheu morar mais para o sertão porque a terra era melhor para plantar? Não, porque a gente morava na beira da praia, como eu já falei, e depois teve um homem que comprou um sítio lá no sertão, aí passou, nós queria que nós fôssemos morar lá. Para cuidar? Para cuidar de lá, tomar conta do sítio, aí a gente foi morar lá. E lá a gente ganhava, meu pai tinha um salário de R$900 na época, né, que era, não era, era ordenado, mas ele falou, vou dar um ordenado de R$900 até vocês terem. Até um ano, tá bom. Tá. Aí nós fomos lá, ficamos lá até um ano. Uhum. Mas durou mais do que isso? Ah, ficamos lá quase uns 20 anos. 20 anos, lá, né? Lá. Foi lá que o senhor cresceu, então? Foi lá que eu cresci. Mas até quanto tempo o senhor ficou ali no Prumirim mesmo, o senhor lembra? Eu fiquei até 21 anos. No Prumirim? É. Não, mas lá embaixo. Lá na praia eu fiquei até uns 6 ou 7 anos. Então o senhor lembra alguma coisa do tempo da praia ainda? Eu lembro muitas coisas, às vezes sim. Como que era a casa lá na praia? A casa era casa de pau a pique, né? Coberto com... Era sapé? Sapé. Tinha bastante sapé aqui ou tinha que trazer mais de não, dentro? Não, antigamente tinha muito, né? Antigamente não tinha esse negócio de proibição de meio ambiente. Uhum. Aí você, quando aqueles... Assim dizia o pessoal, quando aquele ficava, estava ficando meio morto, aquele sapezal, eles botavam fogo, aí ele nascia novamente verde, sabe? Uhum. Ele vinha com aquela furtidão da terra que queimava, sim. Aí ele vinha com força. Certo. Aí, então a turma, o pessoal arrancava o sapé e fazia a casa. Tá certo. Tinha palha também do mato, no mato tem uma palha que se chama guaricanga, né? Aí também ela cobre, fica bonito também a cobertura, mas só que é casa de cisco. O que você fala de cisco? Cisco é uma casa de sapé, é cisco, e a palha também é cisco. Ah, tá. É mais precário, vamos dizer. É de cisco, né? Uhum, O chão era batido? Chão batido. Tá. E lá pra dentro, quando vocês entraram pro sertão? Mesma coisa. Também? Também. Foi o pai que construiu a casa ou não? É, foi meu pai. Tinha um homem lá que trabalhava. Era um sítio, uma fazenda, sabe? Tipo assim, uma fazenda. Já existia. Aí já existia. Aí então ele comprou lá e botou camarada para roçar, para derrubar, para limpar. E a gente foi para lá no começo, quando começou a derrubada do mato, meu pai já foi para lá também. Aí lá nós ficamos 21 anos lá nesse 21 lugar. Anos. O senhor lembra então mais ou menos como construíram a casa? Olha, construíram é a casa de pau a pique, né? Aquela tipo pau a pique, casa de barro, que chama, né? Que eu queria saber se o senhor acompanhou a construção de alguma, para saber as madeiras que usa.
A gente usa muita madeira do mato, essa madeira fina, lá antigamente chama-se cá de pau-a-pique. É, eu queria saber o esteio. Esteio de madeira, esteio de jussara, esteio de canela. Fazia esteio de jussara? É, jussara, tinha jussara que dava esteio, jussara grossa na mata virgem, ela engrossa. Ela engrossa bem, é. Grossura, sim. Uhum. Dá o quê? Uns quase 30 centímetros de diâmetro. Uns 20 centímetros, sim. 20 centímetros. É. Mas aí usava de esteio. Eu estava só que ela não atura muito na não terra, é, né? É, 10 anos, 15 anos, já tem que reformar tudo. Tem que reformar, porque tem umas madeiras melhores para esteio. É, tem, né? Madeira que dura mais, né? Mais tempo a gente, mas com a pressa, às vezes fazia. Ah, tá certo, tá com pressa. Com madeira mais branca. Uma vez uma pessoa me falou assim, que até em baúba da esteio, se você queimar o pé dela... É, a baúba da... mas a baúba é muito fraca, né? A baúba é muito fraquinha demais. Mas ele estava falando assim, se virar carvão, aí não estraga mais, né? Não estraga, demora mais. Demora mais. A baúba é uma madeira muito fraquinha, muito fraquinha, né? Ela demora muito pouco tempo, vive muito pouco e é muito fraca. É muito fraca muito mesmo. Fraca. Ela é oca, né? Também, é oca dentro, também. Né? O seu Neco, quando o senhor era pequeno, o senhor lembra do que o senhor brincava com seus irmãos? Olha, a gente por muito pouca infância a gente tinha. A gente quase não teve infância, nós era uma família que... Só nós, e quando nós morava no Plumirim de fora, e a gente tinha a família do Marcolino, e a família do irmão do meu avô, mas o irmão do meu avô não tinha família. Ele é só ele sozinho. Aí a gente ia lá para a casa dele, chegava lá, eu brincava com ele, né? Também ele tinha um serviço para fazer, a gente não... Pouco brincava. Pouco brincava, Mas quando brincava era o quê? Ah, era difícil o brinquedo, era muito difícil. Para nós, naquela época, não tinha brinquedo. Porque meu pai, eu queria uma canoa. Uma canoinha. Aí meu pai comprou uma canoa do meu tio, do José, Zé Moisés, que era irmão do meu avô. Aí ele comprou aquela canoa, meu pai veio pra cidade, peguei a faca, cortei a canoa todinha. Como assim? Cortei tudo, os bordos da canoa, aí comecei a chorar, né? Eu era pequeno, bem pequeno, né? Aí comecei a chorar, aí o pai falou, não vou comprar mais nada pra você. Mas peraí, era uma canoa de brinquedo, então. Canoa de brinquedo, é a canoa dessas pequenas. Mas aí você estragou ela. Estraguei, não estraguei com ela. Mas escuta, bodoque, vocês não faziam bodoque? Fazia. Isso não era... Depois, né, que a gente ficou maior, aí, sim. Aí a infância da gente era bodoque. Bodoque. Bodoque, é. Lá pra onde a gente morava, no sítio, tinha muito passarinho, né, que era sertão, tinha muito passarinho. Aí a gente... Era um bodoque que fazia aquele e cortava, porque é meio violento. É. Aí cortava aquele, já ia pro mato, trazia madeira e fazia outro. A cordinha do bodoque era a do corda quê? A gente fazia com corda de imbira, da madeira do mato, coxava ela e fazia a corda do bodoque. Não tinha corda comprada antigamente. Não, né? Não. E do tucum também fazia corda, não? O tucum a gente fazia linha, meu pai fazia linha pra pescar, né? Pra pescar. Pra pescar, é. Com o tucum. Ele tirava o tucum, a folha, porque o tucum tira a folha dele, aí ele tem uma seda por dentro. Isso. Que é muito forte, é muito resistente. Aí passa um pano naquela folha e tira aquele... Ele fica uma sujeira. Aí você passa aquela corda, um pano ali, ele sai. Ele fica só aquela fiapa branco. Aí você põe no varal assim, ele fica branquinho. Aí depois vai coxando ele, vai torcendo ele, coxando um no outro. Tem que aí esperar ele... secar, então? Não, é questão assim de 2-3 horas, porque ele fica fininho, ele só fica na seda. Sei. Aí ele seca muito rápido. Aí já faz a linha, faz um linho pra pescar, é muito forte, faziam várias coisas com o tucum. Hoje não, hoje é tudo comprado, hoje é tudo, né? Comprado, é tudo fácil, né? Hoje ninguém tem mais, hoje é tudo na facilidade, ninguém quer ter mais trabalho, né? Por isso que eu vim conversar com o senhor aqui, porque eu sei que o senhor faz um monte de coisa do jeito de antigamente ainda, né? Eu faço do tempo do meu avô, do meu pai, né? Eu aprendi mais coisas sozinho. Sozinho? Sozinho. De curioso? Né? Curioso, eu tinha uma curiosidade, Deus veio fazer. Eu via, já ia, tentava e ia fazer, Uhum. Não ficasse bom, não ficasse. A primeira coisa que o senhor tentou fazer, o senhor lembra o que era? A primeira coisa que eu tentei fazer era uma canoa. Canoa? Canoa, Nós morávamos nesse sítio, como já falei, né? Morávamos no sítio. Aí a gente, um dia eu achei um pedaço de madeira podre lá, falei, é isso aqui que eu vou fazer uma canoa. Aí acabou aqui com a enxada, cara. Com a enxada? Aí meti a enxada naquele pedaço de madeira, vou botar no rio, só que ela afundava, né? Que ela tava, era encharcada, madeira podre. Uhum. Aí não prestou. Aí passou o tempo, foi passando o tempo, no fim do dia eu falei, vou fazer uma canoa. Aí até fui lá no mato, derrubei uma madeira, fiz uma canoa.
rastemos, botamos em casa, aí já tinha enxó, né, que meu avô deixou. Aí peguei, já fui limpando ela, fui fazendo, mas não prestou. Aí tinha onde a gente morava, tinha um rio, tinha um poço grande. Aí eu falei, vou botar lá no rio. Cheguei lá, só que ela não aguentava eu. Aguentava, era o Dango, com o pai José. Uhum. Vou botar. Eu sei que depois lá, falei, fica aí pra vocês. Aí as crianças, e lá o poço era fundo, sabe? Era poço de pedra, mas era fundo. Sei. Aí o meu pai, eu e o Dango, foi embarcando naquela canoa, virou-se no meio do poço lá, sabe? Aí a minha mãe estava lavando roupa, foi lá e tirou ele. E aí meu pai foi lá, botou a canoa nas costas, chegou cá, meteu um machado, lascou. Fez virar lenha. Virar lenha. Porque é perigoso, né? É perigoso, é. Uhum. É, mas a gente como criança não tinha a noção das coisas que ia acontecer. O senhor, né, qual foi o primeiro trabalho que o senhor ajudou o pai a fazer? Pai, eu trabalhei muito na roça, né? Desde criança eu trabalhava na roça. O nosso serviço, como já falei, era serviço na roça, né? A gente plantava cana, plantava banana, plantava mandioca, ajudava a plantar o café, limpava a roça também, né? Que a roça, você planta, você tem que limpar. Você tem que dar uma carpida nela, para ela crescer no limpo, né? Uhum. Então a gente trabalhava muito na roça. Vocês botavam algum tipo de adubo, não? Não, não tinha orgânico, era natureza mesmo. Natureza, é. Mas queimava a terra antes, queimava, né? A terra, era queimado. A dona Pela chegando aí. Bom dia, Pela. Já entrou entrevistando aqui o seu Neco. Vamos tomar um café? Pô, só na hora que ele quiser. Porque... vamos pra lá, pra dentro a gente tem mais tranquilidade. Vamos lá. Mas depois, e o samburá que o senhor vai fazer depois na volta aqui? Depois nós vamos fazer lá dentro. Na mesa. O senhor prefere fazer lá dentro? Não? Depois a gente então, vai tá lá, bom, né? Tá bom, tá jóia. Eu tô só vendo aqui, ó. A Tibupeva. O senhor veio checar pra ver se ela tava boa? É, eu tirei vocês tempo passado, fiz um balaio aí. Aí ficou aquele restinho ali. Mas não tem que botar ela na água de novo para ela ficar flexível? Olha, quando ela, se ela ficar no, na sombra, não precisa. Ah, na agora, sombra. Agora, se ela ficar no sol, ela precisa, porque aí ela precisa. Seca. Tá certo. Aí ela vai quebrar, né? Aí ela quebra. Tá certo. É a mesma coisa no cipó. Ah, só tem um sapato pra fora e outro pra dentro, não, né? Não, pode entrar. Porque eu vi ele anda fazendo, no... eu vou tirar não, meu ficou, sapato. Não, faça isso. É eu que não, mas tá calor. Tá porque calor. Ele vem com a lanchinha lá e ele pra cá. Só isso. Ele... Mas agora eu gostei, viu? Isso aqui é manteiga de verdade, né? Oi? Isso é manteiga, né? Aqui é manteiga de Taubaté. É, não, porque eu vou numas casas que não é, né? É. Aí o pessoal fala que é manteiga, não, mas não é margarina. Essa aqui é de Taubaté. Essa aqui é manteiga. E a farinha de milho, porque aqui não tem padaria? Não, mas tem pão aí, mano. Não, mas então a farinha de milho com café só toma, é isso? Não. É difícil eu comer isso aí. Ah, é? Mas por que ela falou farinha de milho? Não, é porque gosta, ela pôs aqui, eu. Eu gosto da farinha, como a farinha de milho, não é que eu gosto, eu como a farinha de milho. Não é que eu gosto. Não, é porque a gente já é acostumado a comer desde criança. Porque, como eu já falei, meu café é mais tarde, né, sempre gosto de tomar um café mais tarde. Tá certo. Porque aí eu vou tomar café, eu como uma mistura, peixe, ou carne, o que tiver. Ah, você já come, mas... Sistema antigo, né? Isso, é sistema antigo. Antigamente o nosso almoço era 10 horas, isso, né? A janta era 6 horas, tinha um café da tarde, mas tudo era mais cedo, né? Acordava cedo, né? Acordava cedo, é. Pra trabalhar na fresca. É. A gente 5 horas acordava, meu pai acordava, né? Que a gente trabalhava muito com farinha e mandioca, né? Café. Então a gente tinha que levantar cedo, madrugada, para fazer café. A gente, Café de garapa, tudo era da roça. Aí a gente levantava cedo, e às vezes ia brincar, porque não tinha o que fazer, né? Ia lá para tinha uma pedra para baixo da casa, e a gente chegava lá, fazia um fogo, quando o tempo estava bom, fazia um fogo, botava a lenha lá, fazia aquele fogo e ficava lá. Aí o dia clareava, a gente vinha para dentro de casa, às vezes tinha umas armadilhas no mato que a gente fazia, chamava Mundel, né? Uhum. Aí a gente ia visitar Mundel, aí vinha quando pegava a caça, tudo bem, quando não pegava, vinha embora para casa. Aí ficava em casa, às vezes tinha serviço para fazer, sempre, né, que na roça não falta não serviço. Não falta serviço, né? Aí a gente ia fazer o serviço da roça. Tá certo. Mas é gostoso a roça, viu? Antigamente não tinha esse negócio de meio ambiente, né? É. Eu, quando fui em 50, eu fui morar nesse sítio, no sítio. Uhum. Lá não tinha, derrubava, plantava, né? Era gostoso, não tinha esse negócio de proibição que hoje tem, né? É. Hoje você tem medo da polícia,
tem medo do bandido, né? Porque você não pode, você tem que ter medo das duas coisas. Porque a gente às vezes, eu não sei, mas tenho visto aí, já aconteceu até comigo, o negócio dos florestais chegar e me abordar. Falei, pô, tô indo, eu vinha vindo da cidade, que eu tenho um quiosque lá, né? Tenho um quiosque. Aí eu me chapado com uma bicicleta de carga, que o carro só tive depois. A carga, se eu falo, é o quê? Cipó? Não, eu trazia da cidade todas as coisas, camarão, trazia peixe, trazia gelo. Uh-huh. Aí quando chegou um dia, o florestal chegou e abordou. Falei, o que você leva aí? Falei, eu levo aqui, é gelo, você não está vendo correndo água? Nossa, aí, mas você respondeu ainda para ele desse jeito. Respondi assim, você não está vendo que está correndo água, né? Aí tudo bem. Aí falou, é porque nós estamos abordando os caras que estão cortando palmito. Você acha que eu estou cortando palmito, cara? Se eu moro no mato, estou indo para... Fui na cidade, vou indo para o... Tem o quiosque, né? Aí ele ficou quieto, né? Aí deixaram eu e foram embora. Atravessaram e foram embora. Aí falei, puxa, a gente está trabalhando. Se o cara vem ver, porque aqui tinha muito palmito. Antes de passar Rio Santo, nos anos 60... Até 70, tinha muito palmito. Se chegava numa serra dessa aí, você podia cortar à vontade, né? Hoje já não tem mais, porque os caras vieram de fora, muita gente veio de fora, e começaram a cortar para sobreviver. Uhum. Né? E nem eu aqui no sítio que eu morava aqui, que eu tinha, era meu, que era nosso, tinha muito palmito. Eu comia o oiçogo, chegava às 5 horas e chegava e falava para a mulher assim, que ele não gostava muito de mim, né? Falava, pede pro Manoel ir lá buscar um palmito para mim, cortava. 5 horas, cara. Mas 5 horas no tempo quente é cedo. Aí eu olhava e falei, pegava a foice e saía. Aí chegava lá, cortava uma dúzia de palmito. Cortava uma dúzia de palmito, chegava e entregava. Mas já veio, falei, já tá aí, o palmito tá aqui. Aí ele pegava outro dia e ia vender, que tinha muito, sabe? Hoje é difícil de palmito. Hoje é muito difícil. Hoje não acha mais tão fácil. Até que acha, cara, mas é muito difícil, que nem aqui no sítio que a gente vai, eu ainda corto algum, né? Plantei muito, plantei muito palmito. Quando começaram a cortar, eu trazia aquelas mudas e plantava perto de casa. Eu tenho muito, tinha uma base quase de uns 5 mil pés de palmito no sítio, né? Era palmito que... Mas é a Jussara. Jussara, é. Dali ele foi dando, crescendo, já foi dando fruto e o passarinho já foi levando pro mato de novo, né? Que era mato. E já ia levando para o outro lado e nascendo. Hoje tem palmito de novo, porque se deixasse do jeito que ainda, acabava. Porque um palmito leva 10 anos para ele ficar adulto. Dentro de 10 anos você não. Você pode cortar ele. Mas ele é pequeno ainda. É, né? Muito novo. É. Você vai desperdiçar o palmito, porque ele não tem carne, a carne dele. Agora o palmito bom é de 10 anos para frente. Aí já tem, aí palmito, tem, um já tem bastante aí, né? Carne. Legal. Ô seu Neco, vamos tomar seu café então? Depois a gente continua a conversa, né? Senão eu fico perguntando, você vai respondendo. Pronto, seu Neco. Já tomamos café, barriga cheia. Vamos continuar a nossa conversa. O que nós estávamos falando mesmo? O senhor ia falar do fandango, né? É, do fandango. O que que é? Explica pra gente o que que é o fandango, que a gente de fora. O fandango é uma... Antigamente, nos anos... Até os anos 70, 80, não era baile. Era chiba, não tinha fandango. O fandango nosso, antigamente, era o chiba. Chamava-se chiba, cachorro do mato, esse era o nome. Tá, então esse nome fandango não existia. Ainda não existia. O fandango mesmo, o nome do fandango, existia na dança, né, que a gente dançava. É, antigamente, o pessoal daqui do litoral, muita gente não deixava dançar o cana verde, canoa, essas coisas, não deixava dançar não. Por quê? Era chiba, por que não? Era uma coisa que o pessoal não gostava, não deixava abraçar uma mulher do outro. Existia um respeito muito forte naquela época, né? Uhum. Então, como se diz, naquela época não existia esse negócio do baile. Era muito difícil. Meu pai o quê? Foi nos anos 57, 58. A minha irmã foi dançar, ele tirou a minha irmã da mão do cavaleiro. Uhum. Agora depois começou a aparecer o baile. Eu desde criança... Eu gostei muito da folia, né? Gostei muito da folia, e da folia tinha muito chiba.
Todo lugar que a folia pousava tinha chibo. O senhor fala a folia do divino ou a folia de reis? Folia do divino. Folia do divino. Do divino. Na folia de reis não tinha chibo? Tinha chibo, mas era mais difícil. Sei. A folia de reis já era mais difícil. E deixa eu entender uma coisa então. O senhor falou que de primeiro não tinha o baile por causa do não respeito, tinha. Né? É, por causa do respeito. Mas tinha chibo? Tinha o chibo. Então a chibo, o homem não encosta na mulher pra dançar? Não, chibo não. Ah. Chibo é cada qual separado. Já o baile não, hoje o baile já viu, né? Hoje é liberado. É liberado. E o fandango é mais como um baile, então? É baile, o fandango é um baile. É um baile. É. Ah, tá Esse certo. É um baile. Mas o que que o fandango pegou do chibo? Do fandango do chibo não pegou nada. Nada? Nada. O fandango é uma coisa diferente, então, fandango é uma coisa diferente. É fandango mesmo, é fandango pra todo lado. Já parece mais com forró, vamos dizer? É isso ou não? É igual forró. O forró, só que o forró é... A gente antigamente, que não era fandango, chamado fandango, uhum. A gente dançava cana verde, dançava chiba, depois da cana verde, canoa, ciranda, todas essas coisas, a gente dançava. Tá, e essas é junto ou separado? Cana verde, ciranda? Tudo faz parte do fandango. Tudo faz parte do fandango, então já dança junto. Fandango junto. A cana verde. Cana verde, a ciranda, a canoa. Canoa. Tudo é o mesmo fandango. Uhum. Esses ritmos, Opela, que nós vamos ver na quinta-feira quando reunir o povo aqui, né? Que nós vamos mostrar pra... Eles foram juntando chiba, tudo, e denominaram o nome de fandango, que é a junção de todas essas danças, é o fandango. Aí é o fandango. É o fandango. Tá certo. Porque antigamente só tinha o chiba pra eles fazerem à noite, quando depois de trabalhar. Tá. E aí eles foram juntando tudo isso e denominaram o nome fandango, fandango, que é a junção de tudo isso. Beleza, então tô começando a entender agora. Ah, isso, né? E o senhor, quando é que começou nessa história da música, né? E o senhor falou que gostava da folia, né? É, gostava da folia. O senhor acompanhava a folia? Acompanhava desde criança. Eu era muito criança, eu já comecei. É uma das coisas que eu gostei muito e vou gostando até o final da vida. É a folia, é o fandango, é o chiba, que é o fandango hoje. Foi uma da tradição que eu nunca deixei. Uhum. Essas coisas que era pra mim ter deixado quando eu casei. Quando eu casei, eu parei com tudo isso aí. Eu fiquei 25 anos sem tocar viola, sem ir fandango, né? Que a gente já começou a vida do casado. Então, você tem outras obrigações, né? Aí tinha que cumprir a obrigação, então a gente foi esquecendo isso aí. Aí, em 2001, eu fui em Aparecida do Norte, aí comprei, vi umas violas lá, falei, vou comprar um. Aí comprei, e aí comecei de novo. Mas muitas coisas eu esqueci. A gente tocava, eu com meu falecido cunhado, nós tocava muita música sertaneja. Depois, nós tínhamos um grupo aqui na Barra Seca, nós tínhamos um grupo de umas 5, 6 pessoas. Uhum. Todo mundo tocava junto, todo mundo não tinha briga, não tinha nada. Nós era um grupo. Nós chegávamos numa festa aí, dançava, tocava e dançava até o dia amanhecer. Sem repetir música, tocando, quando saía um grupo entrava outro, que era, não era grupo. É, nós revezávamos. Nós cantávamos de dois, né, que é de dupla. Dupla. Aí saía aquele dois, entrava dois ou três, porque tem algum que tem pandeiro, outro já não tem. A música sertaneja não tem pandeiro, não tem percussão de som de, uhum, de couro nenhum. Certo. É só instrumento. É caixa, hoje não tinha caixa, hoje era viola, violão, hoje já tem a guitarra, tem o baixo. Antigamente não tinha nada disso, sanfona tinha. Eram os últimos instrumentos que existiam na época. Uhum. É. E, então, o senhor começou a se interessar de criança, né? O que o senhor ia fazer quando o senhor estava acompanhando a folia? O senhor ia só junto para ver? Ia junto para ver, namorar. Ah, namorar. Comer também, né? Também. Que tinha comida, né? Mas e aí, a folia ia andando? É, ela pousava nos lugares, né? É, ela ia cantando de casa em casa e ia mudando, né? E aí, mas o pai e a mãe não achavam ruim que você saía pro mundo? Eu não gostava, mas a gente saía, né? Saía. Teve uma vez que eu saí de casa, eu fiquei uns 3 dias fora de casa na folia, sabe? Quando a folia estava no bairro ali do Brumirino, uhum, e aí eu ficava por lá junto com a turma. Só que quando eu era novo, eu tinha muita vergonha de comer nas casas dos outros. Ah, é? É muito difícil eu comer na casa dos outros. A educação, é, né? É, até hoje. Hoje ainda sou. Não é, depois eu fui crescendo, fui ficando maior, né, mais velho. Uhum. Aí já comecei a interessar também em cantar, já foram em casa buscar eu para cantar folia. Uhum. Falei, será que eu vou? Aí fui. Foi. E cantei aqui no Taquaral, na cidade. Aí depois eu parei de novo.
Tá certo. E o primeiro instrumento que o senhor arrumou, senhor, né? Como é que foi? Viola. Foi viola? Viola. Comprou, ganhou? Comprei, cara. Comprou? Comprei. Comprou de um amigo, alguém? Não, que tinha? Comprei uma viola numa loja. Lá em Ubatuba? É, em Ubatuba. Comprei uma viola, depois eu vendi, comprei outra. 10 cordas? É, 10 cordas. Aí eu comecei a tocar, que a turma gostava. Tinha algum que tinha viola, meu pai tinha viola. Mas o pai tocava? Meu pai tocava. Ah. É. Meu pai tocava muito o negócio do fandango, que hoje chamado fandango, ele tocava tudo. Mas naquele tempo não era fandango, era música assim, que nem cana verde, canoa, ciranda, folia, todas essas coisas ele tocava. Mas em que ocasião que ele tocava essas músicas? Quando a gente era criança ainda, né? Porque a gente não pegava o instrumento que ele tocava, certo. Viola. Mas assim, era alguma festa? Era algum... Não, ele tocava pra ele mesmo, em casa só. Em casa? É, em festa ele nunca não gostava de tocar. Mas aí vocês escutavam, ficavam sentados em volta escutando ele? É, a gente ficava escutando, porque a gente não podia ficar muito perto, né? Porque eu não gostava, né? Antigamente eu... O povo de antigamente não gostava que eu estivesse conversando assim, que a gente passasse. Não gostava. Se passasse uma vez ali, não passava a segunda. E só olhava e já sabia que não estava gostando, que não era para passar ali. Aí a gente, então, aí ele ia tocar viola, a gente ficava olhando, né? Aí uhum. Depois eu... Mas você aprendeu a exposição com ele, alguma coisa? Não, né? Ele nunca me ensinou, nunca aprendi nada com a minha família. Nunca aprendi nada. Não? Mas e aí, como é que o senhor aprendeu? Sozinho? Aprendi sozinho. O senhor foi colocando os dedos ali para sair o som? É, eu fui olhando, porque a gente é muito, assim, a gente foi muito saliente sobre as coisas, né, que a gente via, tudo que a gente queria fazer, que eu já falei, do negócio. Aí eu fui indo, comecei a tocar, né, também. Aí já comecei a tocar e tinha o meu cunhado que sabia, já foi ficando mais homem. Uhum. Meu cunhado tocava muito sertanejo e a gente ia cantava sertanejo. Aí daí pra frente a gente começou na luta dos instrumentos. Mas e como é que o senhor sabia as letras das músicas? Escutava no rádio ou de escutar? Eu era tão... tinha uma memória tão boa. Eu escutava uma música hoje, a segunda vez eu já cantava ela. Olha só. Já cantava ela sem errar um verso. Uhum. Eu gostava muito de música sertaneja e gosto até hoje, né? A música pra mim preferida, depois do fandango, é o sertanejo. Qual foi a primeira que o senhor decorou, o senhor lembra? Olha, eu decorei muita música de Tunique Tinon, que na época eram os cantores, né, que a gente apreciava muito no rádio. Uhum. Aí qualquer música que ele cantava, a gente via a primeira vez, segunda vez, já cantava. Hoje não, hoje a gente esqueceu o passado, né? Eu acho que a gente, depois de um tempo, quando a gente se casa, uhum, a gente vai cuidar da família, vai cuidar dos filhos, né? Aí a gente vai deixando de lado essas coisas mais inferior. Uhum. Inferior, você fala. É, inferior, porque pra gente era inferior, né? A gente gostava, mas não tinha aquele... Como a família, que a gente tinha que cuidar, trabalhar. Ah, tá, é a prioridade, né? A prioridade, entendi, a família. Entendi, nesse sentido que você fala, né? Eu pensei que você estava falando que a música era inferior. Não. Nesse momento, a música ficou segundo plano. Ficou segundo plano. Tá certo. E aí, então, o senhor começou a tocar viola e tal, tocava com o seu cunhado, o senhor falou? É, eu toquei com o meu cunhado. Começou, a dupla primeira foi com ele, é isso? É, primeiro eu tocava com ele, depois que, nos tempos que nós viemos morando na Barra Seca aí já tinha um grupo ali que a gente se entrosou, aí comecei a cantar, aí não largava mais. E aí tocava e cantava quando? Em festa ou em entre festa, amigos? Em festa, às vezes estava em junto, a gente tocava, não tinha tempo ruim não pra nós, da onde a gente tava junto, tava tocando. O pessoal fala muito que o Shiba, né, acontecia quando alguém pedia um mutirão, né, fazia isso, um mutirão, isso. E depois do mutirão era como se o dono da casa oferecesse alguma coisa, né? É, uma recompensa. Recompensa, aí era, e tinha o Shiba, é isso mesmo? Isso, é. E o senhor, então, o senhor tocou várias vezes no Shiba também, não? Como que foi? Eu toquei muito Shiba, toquei muita música, como eu já falei, né? Toquei, a gente tocava, dançava, mas o Shiba, até hoje eu continuo. Eu sou de moda de Shiba, eu sei muito em quantidade de moda, não muito em quantidade, assim, que eu sei muita moda de Shiba. Uh-huh. E aí, o Shiba é uma dança que eu não conheço em outros lugares, né? Uhum. Tem que ter o tamanco, né? É, tem o tamanco, tem o sapato. Porque sapato? A dança, a dança do Shiba é assim,
ele tem que saber dançar para ser bonito, porque se ele bate um de um jeito e outro de outro, já desentoa. Até a gente que está tocando viola, a gente sente que está desentoada, a gente erra também na viola. Atrapalha. Atrapalha muito. Todo instrumento tem de ser igual, não pode ser diferente. E como é que é, então? Como é que é a formação das pessoas? Assim? A formação do chiba é assim, dança, às vezes, cinco pessoas do lado de cá e cinco do lado de lá. Mas é homem e mulher, variado? Homem e mulher, misturado. Uma mulher aqui, um homem do lado, outro homem do outro lado. Aqui faz a mesma coisa. Ah, aí tá. Na hora... Quer falar alguma coisa? Tempo. Não, desculpa, é números pares só. É, porque a dança do chiba são pares. Ah, é par. Não pode dar ímpar. Sim, são tem seis, que ter par, né? Tem que ser par. Porque você vai contracenar sempre. É, porque com na hora de dançar, na hora que a gente canta um verso, eles passam. Uhum. O segundo verso, eles têm que passar de novo, depois tem que fazer um oito assim. Uhum. A dama está dançando aqui e o cavaleiro do lado. Ele tem que sair, a dama tem que sair da por aqui para vir aqui de novo. Aí esse cavaleiro que está dançando aqui, do lado de cá, ele tem que sair daqui e vir aqui para ficar do lado de cá. Uhum. Do lado da dama que ele está dançando. Tá certo, entendi. Então tem um verso. Daí tem... É, tem o primeiro verso, que a gente canta, eles só passam, né? Só passa, é. Só passa. Aí canta o segundo verso eles vão passar, depois eles vão, vai segundo, aí vai continuar, o verso do Chico vai continuar. Uhum. Aí eles têm que fazer aquela passagem pelo um pelo outro. E o senhor nunca dançou? Dancei, poxa, dancei muito. Mas agora o senhor está mais na parte de tocar. Agora só toco, porque não tem quem toque, né? E eu tenho... E o senhor ensina? É, se tiver alguém que queira aprender, a gente ensina, né, irmão? Se tiver alguém... É, a gente ensina, a gente tá aqui pra... Como ditado, a gente não sabe, mas... Quem quiser aprender, a gente... Porque tem muita coisa que a gente aprende sozinho. Aprende mas tem que ter alguém que mostre, né? É, tem alguém que mostre. Tem alguém, se não tiver, como na escola, não tiver um professor, o aluno aprende. É. Ô, seu Neco, o que que nós vamos falar agora? O que que nós vamos fazer agora? Porque o senhor falou que vai fazer um samburá, né? É, vou fazer um samurai. É. Ah, eu tô lembrando. Eu já tô vendo aqui atrás do senhor, tem um negócio aqui que eu não sei o que, que é. Tipo pé, isso aqui? O que, que é isso? É um chicotinho? Isso aqui é chicote, é pra tocar o cachorro. Ah, pra tocar o cachorro? Eu tocava o cachorro, mas antigamente isso aí servia pra disciplinar os filhos. Mas então, eu pensei que era pra... É. Era hoje, isso. Hoje a gente só mostra pro cachorro e ele já sai andando, mas antigamente... Não precisa bater, né? Não precisa. Não. Antigamente os filhos eram disciplinados com isso. Mas é mesmo, o seu Neco? É. O pai batia, não sei... Batia, cara. Eu tinha a vez de apanhar com três... Isso aqui, com três fios desse aqui. Não lascado assim, inteiro, cara. Ah, inteiro? É, inteiro. Ah. É, porque eu era meio safadão, sabe? Eu era meio... Arteiro. Arteiro pra caramba. Aí já viu, né, fazer... Porque eu não tinha muito medo de fazer as coisas, fazia errado, apanhava. Antigamente não é hoje, que hoje não tem disciplina antigamente. E tinha muita disciplina, os pais disciplinavam muitos filhos, né? Uhum. E a gente, eu era meio safado, meio ruim. Você não tinha medo de apanhar, então? Não tinha medo, não. Mas apanhava, facilitava, apanhava. Eu, quando era criança, né? Eu tinha vício de comer terra, comia terra. É mesmo? É, a minha mãe me deu um dia, ela me bateu três vezes com correia, cara. Que, ela me deu três, banhei três vezes, assim, de seguido, cara. Mas três... apetecia comer terra pro senhor, é isso? Não, não sei, é um vício, né? Que era, acho que era verme, né, cara? Não, é isso que eu ia falar, verme. Diz aí, que é criança. A gente dava... Ao invés de bater, tinha que tomar remédio. Mas a mãe não dava remédio para verme? Pra dava você? Nada, antigamente era difícil. Sabe, erva de Santa Maria e tudo? Não dava difícil, com leite? Não? Ninguém sabia, cara. Até que, a Santa Maria é um remédio que ela hoje é bom para tudo, até para coluna. Até para coluna o sumo dela é bom. Antigamente a gente não tinha não aquilo. Não tinha essa remédio. Noção. Não tinha muita, sabe? Não tinha experiência das coisas. A gente era criança, era muito... Não tinha experiência de nada. Então, tudo passava batido, né, cara? E mas já... assim, a mãe não fazia de vez em quando um chazinho pra vocês? Fazia chá, né? Aquele chá de hortelã, né? Só de hortelã? Eu, quando era novo, gostava muito de chupar cana, né? Sim. E meu pai era meio casca grossa. Aí a gente chupava cana e dava dor de barriga, né? Aí chegava de noite, começava a se queixar lá, chorar. Aí... Papai perguntava assim, o que é que você tem? Ah, com a barriga doendo. Quer mais cana? Quer mais cana? Falou, não. Ah, então, outra coisa. Vamos perguntar das coisas que estão aqui em roda. Isso aqui, eu tô vendo aqui que tá
É, parece que é um cipó? É cipó, isso aqui é a raiz. É? Ah, é a raiz? Isso aqui é uma raiz, é. O que, que é isso aí, o senhor? Isso aqui é milome, cara. Isso aqui é um remédio muito antibiótico. Muito bom para qualquer tipo de... Eu tinha um problema que eu não podia comer farinha de milho, não podia comer pão, não podia comer banana, não podia comer nada. Aí tudo me dava aquela azia braba, sabe? Aí quando foi uma época, aqui no mato que a gente morava, tinha muito. Aí eu peguei e comecei a falar, vou levar aí. Mas o senhor já conhecia esse cipó, então? Conheci. Ele serve para alguma outra coisa ou não? Ele é muito bom para cobra, cara. Tem a mordida de cobra, isso aí é o primeiro remédio, é o primeiro soro. Mas peraí, é a raiz também? Essa é a raiz. Isso aqui você raspa ele, tá vendo? Isso aqui já tá tudo raspado aqui. Já tá tudo raspado. Uhum. Aí você raspa ele numa vasilha, põe pega um milome e um dente de alho, você soca junto ali, faz um coisa e bebe. Isso quando levou a mordida da cobra? Mordida da cobra. Então tem, isso aí é o primeiro soro. Olha pra cobra. Só. É. Isso aí foi remédio do índio, né? Os índios. A gente não aprendeu com índio que a gente... Nós somos índios também. Uhum. Mas, né? O senhor é índio, o senhor é negro, o senhor é branco. É, porque a gente diz assim, que a gente maltrata às vezes os índios. Mas os índios é muito sabilizado, né? O índio é bem sabilizado. Aí, não que eles vêm não saiba ler, mas eles são sabilizados, eles não maltratam ninguém. O índio não maltrata ninguém. Porque nós, pro índio, nós somos homem branco. E eles são os pretos, né? Mas nós somos os verdadeiros índios também, que nós viemos desde geração de índio, cara. De todo jeito nós somos índios. O senhor sabe alguma coisa que o senhor aprendeu com os índios, por exemplo? Não? Olha, com o índio eu não aprendi nada, cara, que a gente pouco conviveu diretamente, com, né? Com os índios. É, a gente... Mas, por exemplo, esse samburá que o senhor falou que vai fazer, de certo... Já foi geração, coisas índios que fizeram, que começaram, passaram, né? Que passaram. Nós, né? Porque nós, quando a gente aprendeu, a gente sabe alguma coisa que acha que a descendência brasileira é português, né? É. Não é? Aí veio, tinha os índios, quando os portugueses descobriram, os índios já estavam aqui. É. Então eles são os verdadeiros brasileiros, uhum. Né? É os índios. Tá certo. Bom, o que mais que a gente vai mostrar que o senhor faz? Ou vamos fazer o samburá? O que, que o senhor acha? Você que sabe. Eu que sei? É. Vamos fazer o samburá então. Vai buscar lá? Vamos lá. Troca o sapato. É porque a gente fez na hora. Não, ó, você pare de tirar o sapato. Viu? Não, mas ele tá tirando. O dono da casa. Não, porque às vezes a gente pisa aqui, tem uma. Uma bosta de cachorro? De minhoca, aí a gente pisa, ela gruda. Aí, é só por causa. Aí a mulher acha ruim, né? Isso aqui você já sabe, né? Que é o remo, a minha oficina. Ah, e aqui é o remo, né? É. Que o senhor tava fazendo ontem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tem que ser par? É, tem que ser par. Depois tem um ímpar no meio. Uhum. Depois a gente tem que pôr um ímpar aí que ele vai ficar errado. Só isso aí que você vai pegar? Depois a gente vai... Ah, depois volta aqui. É, depois a gente vai fazendo. Isso aqui é um tecido, né, que a gente vai fazendo e vai... E vai... Vai. Você já tá abrindo ele? É, isso aqui tá muito largo pra fazer aqui. Ah, você tá acertando. É. Ela, quando vem no mato, ela vem branquinha, sabe? É que ela ficou aí, ela pretejou porque... Mas é, ela fica branquinha, timbupeva. Que aqui chama-se timbupeva. Timbupeva. É. Isso aí dá dentro da mata, dá em lugar mais seco, mas... É, lugar na mata só. Mas ela gosta muito de lugar frio, cara. Lugar frio. Lugar frio. E aí quando o senhor vai colher, como que o senhor faz? O senhor puxa ela e... É, isso aqui é forte, cara. É forte? Forte, muito forte. Aí tem um balaio grande ali que eu fiz. Vou mostrar ali. Isso, mostra o balaio. É. Só que esse balaio é de outra coisa, né? É, esse aqui é isso que eu vou fazer. Ah, você vai fazer um desse, só que eu vou fazer pequeno. É, vai fazer pequeno. Mas esse não é de timbupeva? É, timbupeva, é. É? É. Nossa, mas é aquele... Olha que legal ele. Esse, um balaio desse jeito, você usa pra quê? Ó? Todo mundo usava isso pra aí, quê? Isso aí, antigamente, usava pra carregar mandioca, usava pra pescar. Pra tudo serve isso pra aí. Pra pescar, pra carregar peixe. Carregar peixe, é. Uhum. Isso aí, carregar peixe. Carregar mandioca, isso aí dá... Também, dá, tirava da roça, aí trazia nisso aí. Mas trazia de dois, porque tem alça? Não, é um isso, só, não? Um sozinho, pode levantar então ele. Então botava na cabeça. É, bota ele nas costas assim, ó. Ah, nas costas. Aí vai embora. Tá certo.
Muito lindo. Não tá muito bonito, mas... Ué, mas já é, já dá pra usar, né? Isso que é importante. Ô, seu Neco, a gente tem muita coisa pra conversar ainda, mas eu não sei o que, que o senhor tá com vontade de fazer, se eu quero dar uma descansada. Não, vamos. É. Você descansa. Quer passar pra música? Vamos passar pra música? Então vamos lá na sala ou na área da frente. Vamos tocar uma violinha? Que é o Shiba? O Shiba, é. Você fala o Shiba. O Shiba, é. É o Shiba. Então vamos apresentar, então vamos fazer um vídeo do menino que era, do moleque militar, né? Antigamente, né? No tempo do... muitos anos atrás, o cara tinha medo de servir, tinha um que ficava refugiado, né? Se escondia para não ir servir. Aí teve um que foi servir. Aí... E naquele tempo era meio difícil, tudo era difícil, né? É, antigamente era tudo difícil. Aí teve um que foi que canta, fala assim: não quero saber de nada, quero pra cá meu dinheiro. Na escola militar, eu aprendi pra brasileira. Ele foi servir, chegou lá, aí então fizeram a moda, que antigamente qualquer coisa era uma moda de Shiba. Tá? Uhum. Qualquer coisa era uma moda de Shiba.